É só para você agradecer o povo mineiro que tem uma paixão muito grande por você. E o povo quer te agradecer nesse momento. Bem, muito obrigado pela sua presença. Tive o prazer de apresentar um show seu há 19 anos atrás, quando eu trabalhava na Rádio Líder, e o povo te ama, cara. Olha, eu fico muito feliz com o carinho do mineiro. É realmente emocionante cantar para um povo desse. É muito gratificante qualquer artista ter um prazer imenso. E nós do Chiclete Comandante sentimos que temos um carinho muito especial por ele e eles por nós. Nossa estrada já junto aqui deles é muito longa. E todas as vezes que nós chegamos para cantar, nós saímos todas as vezes entusiasmados com esse carinho. Espero que isso continue assim por muito mais tempo. Meu irmão, muito obrigado, porque eu não estava programado essa entrevista. Você gentilmente nos atendeu e nós somos chicleteiro, bro. Ah, que bom, muito obrigado. Chicleteiro é assim mesmo, gruda e vai embora. Obrigado. Obrigado, Bel. Valeu, um abraço. Obrigado.